Pessoal, uh, o próximo palestrante é o Diogo. Uh, eu já conheço o Diogo há uma longa, da, de longa data de eventos de, da, da comunidade aqui de Porto Alegre. Uh, o Diogo trabalha na HP e também ele, ele escreve um projeto, um projeto que é o apoia.se. É e, e nesse projeto ele, ele usa Angular e Node. E agora ele vai falar para vocês um pouco da experiência nesse projeto e na experiência com, com Promises. Aí, então. Pessoal, o Diogo Pereira. Alô, melhor, né? <laughs> um, bom, gurizada, um, eu vou adiantar um pequeno disclaimer que é o seguinte: eu, quando eu fico nervoso, eu falo muito e eu fico muito nervoso. Uh, então, já vou partir direto para o, já que a apresentação já foi garantida ali pelo Jean. Um, só para confirmar, então, para mostrar que ele não está mentindo. Sou Diogo Ribeiro, trabalho na HP Brasil, no núcleo de pesquisa e desenvolvimento, uh, com aplicações voltadas para a web. Um, no projeto apoia.se, que, para quem não conhece, é um crowdfunding uh, recorrente, no estilo do Patreon. Um, comecei minha carreira de, de programação programando para RPG Maker. <laughs> E sou viciado no assunto até hoje. Tenho tentado usar, inclusive, algumas coisas de JavaScript para fazer umas brincadeiras nesse sentido. Depois, se alguém quiser conversar sobre isso, a gente pode trocar uma ideia. Mas hoje, hoje a gente vai falar de outra coisa. Hoje a gente vai entrar no barco que o Paulo puxou ali da questão do assincronismo, da sincronia em JavaScript. Eu sei que o nome da palestra é de Promises tá? Só que eu vou passar sobre Coisas assíncronas em geral para a gente entender o que, que problema exatamente o Promise você está resolvendo. Um, provavelmente todo mundo já teve que fazer isso alguma vez na vida, por exemplo, chamar um web service, alguma coisa, uma função que demora para retornar e tratar o, o retorno dela. E das maneiras que a gente tem de tratar isso, um, tem, eu vou começar direto com a melhor de todas, que é indiscutivelmente poly por, que, que, eu, por que, que eu deixaria o meu serviço avisar quando é que ele terminou a atividade se eu posso ficar incomodando ele em um intervalo fixo de tempo que vai tomar todos os meus recursos de rede de processamento? Hum, eu, se alguém souber a resposta a essa pergunta, pelo, pelo amor de Deus, me avisa. Eu tento entender até hoje. Mas é. Hum, ele tem muitas limitações, mais, até pra, mais do que eu poderia ter de tempo para falar nessa palestra. Assim. Então, o pró a própria questão de tipo, a minha performance ser vinculada ao intervalo que eu tenho entre os meus requests. Um, digamos, se eu tenho uma meta de carregar qualquer coisa em menos de 200 milissegundos e o meu sleep entre requests é de 100, um, não vai dar certo. Até na própria página da Wiki eles falam que Polling. É, diretamente vinculado com coisas mais baixo nível, assim, tipo coisas pré-drivers de interrupção. O mais conhecido, o mais difundido, o que inclusive apareceu na apresentação do Paulo é a forma de tratar a sincronismo com callbacks. Ele até mostrou alguns exemplos ali, obrigado, cara, porque vai, vai me ajudar com o tempo. <laughs> um, e aí entra a forma clássica que, provavelmente todo mundo já viu alguma vez na vida. Ali eu fiz só uma, um exemplinho, assim. então tem uma função que chama, por exemplo, um web service e eu passo por parâmetro uma callback, que é uma função que vai ser executada quando essa chamada for concluída. Importante notar, quando eu chamo essa função, o retorno dela é undefined, ela não me dá nada instantaneamente e eu sou obrigado a passar para ela o método que eu quero que trate o retorno dela. Um, Aí já começa um sinal de que, na verdade, nós estamos invertendo a cadeia de responsabilidades. Eu tenho que fornecer para a minha chamada métodos para que ela saiba como tratar o retorno dela. Uma vez que o método retorna, aquela função é chamada e executada. Eu vou usar como exemplo um banquinho de dados fictício ali que tem onde. Eu tenho vários usuários, cada usuário tem vários posts, cada post tem vários comments, só para a gente ter uma base comum para fazer exemplos. Inicialmente eu vou tentar pegar todos os comments de qualquer post, só para a gente ter uma ideia. Então eu tenho lá minha chamadinha para o serviço de users. Eu basicamente vou pegar qualquer user, peguei o primeiro aqui, pego a ID dele e passo para uma próxima chamada para o o service de posts, que também é, tudo, todas são chamadas assíncronas. Quando eu faço esse chamado, eu também tenho que passar uma callback e dentro dessa callback eu vou ter posts. Se eu seguir, ali dentro eu posso pegar o primeiro post, passar um post para o serviço de comments, e aí uma callback e dentro dessa callback eu vou ter os comments que eu estava tentando pegar. Eu vou aumentar a, a indentação. <laughs> para gente enxergar o que está acontecendo e aí vocês projetam o que, que aconteceria se eu tivesse mais cinco chamadas uma dentro da outra eu não eu não quero influenciar o julgamento de ninguém mas claramente se é obra de alguma organização <laughs> eu já ficaria suspeito só nesse nesse tipo de formato que aparece no código mas é é um sinal de que na verdade a gente está investindo numa, numa arquitetura, numa estrutura de, de codificação que não vai escalar muito bem. Pelo próprio formato, pelo próprio sinal visual a gente já consegue inferir isso. Assim. Hum. Toda vez que o pessoal fala de callbacks eles falam disso e eu não queria só deixar esse batido assim. Ah, o, único, o único problema de callbacks é a indentação, é ficar muito para frente. Não é, tem mais coisas. Um, por exemplo, se eu, tenho, se eu decido fazer, por exemplo, nesse modelo aqui, tá? eu, ao invés de eu pegar comments, eu quero pegar posts e álbuns, que é uma outra estrutura que não depende de posts. Eu não preciso esperar uma terminar para fazer a outra, eu posso fazer as duas ao mesmo tempo. Mas digamos que eu quero escrever um método que pega as duas e só encerra quando as duas foram, foram pegas lá dos meus serviços. Para eu fazer isso, eu poderia fazer as chamadas assíncronas uma debaixo da outra ali, porque elas não vão retornar nada e vão receber a callback, só que eu teria que acumular resultados em variáveis que estão no escopo externo. E eu só daria hum, essa operação como resolvida quando as duas retornassem. Então eu teria que botar um monte de verificações para ver, por exemplo, aqui dentro do, da callback de post eu verifico se eu já peguei álbuns, por exemplo. Para eu poder ter esse tipo de conferência. Então, aí vocês imaginam, por exemplo, se eu precisar fazer refactoring disso aqui e trocar o lugar disso, todas as coisas que estão fora do escopo das minhas funções vão se tornar um problema. Então, tem mais problemas de escalabilidade do que só identação. Um, ali, só mostrando as callbacks que, na verdade, dependem de fatores externos, né? Ah, mas jogo eu conheço 75 patterns diferentes que eu consigo usar em callbacks e fica melhor. Dá para arrumar isso que você está falando? Dá para arrumar. Dá. Dá para andar de bicicleta numa roda só o tempo todo? Dá. E, de novo, são sinais de que, na verdade, a gente está tentando usar uma coisa de uma maneira que ela não foi bolada para ser usada desse jeito. Então, Óbvio, vai do gosto de cada um, tem gente que prefere. É um recurso mais leve usar callbacks, porque não depende de nenhuma library, nada. Mas mantenham em mente sempre que vocês começarem a ver estruturas que denunciam esse tipo de problema, que vocês podem estar tentando usar uma coisa de um jeito que o sistema está indicando para vocês, tipo, cara, não é por aí. Aí entram as promises. E o que elas resolvem, basicamente. Para quem não conhece, nunca ouviu falar. Uma Promise, na verdade, ela é um objeto que guarda. Uh, ela, ela simboliza o retorno de uma operação assíncrona que pode ou não ter acontecido ainda. Então é tipo, vocês, vai me mandam, o meu, vai me comprar um salgado, eu vou lá e te entrego um vale. Aquele vale não é um salgado, tu não pode comer o vale. Quer dizer, na maioria das vezes. Mas uh, tu tem um símbolo. Que mostra, tipo, bah, quando o jogo for lá no bar comprar um salgado para mim e voltar, usando aquele vale eu consigo pegar o meu salgado. Então, uma promise é mais ou menos isso: ela é um objeto que me fornece, uh, ela sabe fazer duas coisas. Ela sabe me dizer se a operação terminou ou não, e ela sabe como obter o resultado. Como é que isso fica em termos de código? Tá? Pegando o mesmo exemplo da chamada de serviço para users que eu mostrei ali antes. A versão em promise, ela é quase idêntica, na verdade. A questão é que, supondo que esse get está retornando uma promise aqui, eu posso encadear uma chamada .then, que é um método que eu tenho para extrair o resultado de uma promise que já foi concluída. Eu passo uma função aqui para ele, que vai ser executado quando aquela promise estiver validada. Ah, mas o jogo só está atrasando, então, a passagem do callback para a função. Não muda nada, é o mesmo problema. Calma. <laughs> Vamos levar esse exemplo um pouco mais adiante, tá? Um, ali só mostrando daí que a Promise da mesma maneira que a callback ela retorna instantaneamente, mas ela não bloqueia o event loop. Pegando o mesmo exemplo ali das chamadas encadeadas, se eu fizer com que esse cara fique numa, num formato de promises, o que que acontece? Sumiu o triângulo, certo? Porque o ponto é eu posso pegar essa chamada de DEN aqui e nessa callback que vai tratar o retorno da, do web service de usuários, eu posso já engatar aqui e retornar uma chamada para o web service de posts. E esse DEN inteiro aqui vai retornar outra promise. Então eu consigo encadear atividades que são assíncronas sem precisar fazer nesting de callbacks uma, uma dentro da outra. Um, a princípio isso pode parecer esquisito, tá? Mas é como se fosse o retorno dessa função aqui. É o que é passado por parâmetro para essa próxima. Não sei se dá para ver o mouse aí, gente, tá de boa? Essa é a ideia geral. Ali, mostrando então, tipo, que o den é o que está retornando essa promise. E agora, bom, não, não temos mais problemas com <laughs> a maldita pirâmide da morte ali. Eu vou passar direto, porque eu acho que esse diagrama é mais uma explicação do, de como acontece esse fluxo de, de como a promise é chamada. Ela é muito semelhante em relação a como chamadas assíncronas em geral são feitas. A única diferença é que, por exemplo, quando eu faço request, ao invés de retornar undefined, no caso do, do callback lá, eu vou retornar um objeto promise. A atividade que eu requisitei é processada de maneira assíncrona, enquanto isso eu posso continuar fazendo outras operações inclusive chamando os meus thens lá, passando as, as funções que eu quero que tratem o retorno. E quando essa atividade assíncrona for concluída, o, o processo que terminou de ser executado, ele vai sinalizar para o meu objeto promise que ele terminou, e não para as minhas callbacks imediatamente. E esse é o segredo. Esse é o, que, esse é o que nos permite fazer coisas, por exemplo, aquele chaining que a gente estava vendo antes. Tá, até aí tudo bem. Então, vamos, vamos piorar, vamos piorar um pouquinho. Uh, eu estava pegando só o primeiro, o primeiro usuário, o primeiro post naquele exemplo inicial, né? Uh, e se eu que, quiser pegar todos, digamos, se eu quiser pegar todos os comments de todos os posts de todos os users? Aí entra a questão que é, um, por exemplo, eu posso pegar todos os users que vieram no retorno dessa chamada para o serviço de usuários, e transformar ele, eles em promises. E a grande maioria das libs que lidam com isso vão me oferecer métodos em que eu posso pegar uma lista de promises e transformar em uma só, que me retorna o array de resultados de todos. Então eu consigo fazer esse tipo de agregação. E aí dá para ver aqui. Ó. Então eu basicamente transformei esses usuários em promises e retornei esse all aqui passando as promises por parâmetros. Quando eu cair no próximo, no próximo passo aqui da minha cadeia de promises, esse post vai ter o resultado, vai ter um array que é o resultado da chamada desse web service para cada um dos usuários. Uh, e eu posso seguir fazendo isso indefinidamente também. Não tem problema nenhum. Uh, outra coisa que acontece muito frequentemente... E que tem exemplos na internet que ah, são extremamente capriciosos porque o pessoal, um, às vezes, posta um artigo muito rápido sem consultar outras, outras fontes, alguma coisa. E acaba saindo coisas do gênero assim. Ó, digamos que um, eu tenha lá minha chamada para o web service de users. Aí eu faço, converto esse, esse, essa lista de usuários em uma lista de promises que vão me retornar posts. E aí quando eu chego nesse passo aqui que eu tenho os meus posts, digamos que eu queira usar minha lista de usuários também e fazer um novo objeto, por exemplo, que vincula o usuário com seus posts. Nessa callback em específico eu só tenho posts. Então aí a gente procura um pouco na internet e vê soluções desse gênero aqui. Declara uma lista de usuários no escopo externo. Quando a minha função de pegar usuários retorna, eu salvo a lista de usuários nessa variável externa e aí lá no meu den que eu preciso de tudo, eu basicamente só uso o que eu salvei. Bacana, simples, tranquilo, resolvido, certo? Errado. <laughs> Errado porque eu estou gerando o mesmo problema que eu tinha com as callbacks. Eu tenho coisas no escopo externo que, de novo, se eu precisar refatorar essa classe e fazer o tratamento da, da etapa ali de... de posts e users junto em outro lugar, eu vou ter toda uma dependência de coisas que estão declaradas num escopo que é meio limbo e que para eu redesenhar isso vai me dar mais problema do que solução. Assim. Então, o que eu sugiro em geral quando me mostram esse tipo de problema é o seguinte: os then's que a gente viu ali antes, uh, eles também retornam uma promise e eu posso guardar uma referência para ela. Então, e eu posso reusar elas, inclusive. Então, o que, que acontece? Um, eu pego aqui a minha chamada para o serviço de users, salvo numa variável essa promise e eu digo o seguinte uh, a minha promise que representa o retorno do, dos posts, ela é um then em cima da, da, da parte de users com aquela mesma callback que eu tinha para pegar os posts. E aí aqui embaixo eu consigo fazer por exemplo assim, ó, agora espera essas duas promises aqui terminarem e eu passo uma função que diz que o parâmetro aqui vai me retornar os usuários, que é o resultado da primeira promise, e os posts, que é o resultado da segunda promise. Se eu precisar modificar isso, o que eu faço? Passo a promise para um lado ou para um outro, meu problema de refactoring acabou. Mais sólido, mais tranquilo. O alinhamento não ficou muito bom. Um, mesma coisa, mesma técnica pode ser usada para aquele para aquele quesito de tarefas em paralelo que a gente viu com callbacks lá. Então, por exemplo, se eu quiser pegar posts e álbuns ao mesmo tempo que a gente falou antes, eu posso usar a mesma coisa. Eu posso guardar os resultados intermediários de posts e álbuns em promises separadas que não tem conhecimento de, digamos, posts não precisa saber que álbuns terminou e álbuns não precisa saber que posts terminou. E aí eu faço a mesma chamadinha aqui de when Passando esses caras por parâmetro e tenho post e albums no mesmo instante. Coexistindo ali em memória. É, é o display, é o tamanho do display, gente. <laughs> Tratamento de erros também pode ser feito dessa forma. O método den, que eu estava citando como a forma que o objeto Promises nos dá para obter o resultado daquela operação, ele aceita dois parâmetros. O primeiro sendo a função que vai ser executada no caso de sucesso da operação que a gente pediu, e o segundo, a callback que vai ser execu executada no caso de erro. Importante notar: hum, essa callback de erro é relativa a esta promise. Uh, por incrível que pareça, isso dá bastante problema, porque o pessoal faz coisas desse gênero. E aí, por exemplo, suponhamos que o getPosts ali fale, uh, dê problema, de algum erro o pessoal às vezes espera que a função de erro vai executar em função disso. Mas não, ela não é executada. Para a gente fazer esse tratamento, a gente precisaria engatar nessa expressão outro den só com uma função de erro, por exemplo. E aí essa função de erro em, trataria os erros jogados pela promise que é retornada pelo den. Aí ah, aqui eu botei um exemplo usando inclusive a funçãozinha cat aqui. Então eu tenho ali minha cadeia de promises e um cat que vai pegar erros que acontecem em qualquer promise nessa chain inteira aqui. Destaque para o seguinte: em qualquer promise nessa chain. Se eu tiver 40 promises engatadas e qualquer uma retornar um erro, vai cair no mesmo lugar. Acho algumas eu prefiro não. Eu quero botar um catch para cada Promise que eu gerar e tratar os erros individualmente. Já vi isso muitas vezes e eu sempre pergunto para essas pessoas: quando vocês programam com try catch, vocês fazem try uma instrução, catch um tratamento de erro, try uma instrução, try catch outro tratamento de erro? Não, certo? A ideia por trás do design do objeto Promise é a mesma. É ter um único ponto de saída que vai tratar todas as exceções. Um, por conta disso, joguem erros que são úteis para vocês. De no reference exception, sem linha e sem informação da função, já basta o Java. Java. Um, aí tem algumas dicas, inclusive, por exemplo, um, eu não costumava fazer isso, vou ser super sincero. Tá? Mas, por exemplo, se a gente não colocar nomes nas funções que a gente está passando por callback. Se houver algum erro, se, se algum erro for jo jogado, um, na call stack que aparece naquela sessão, ele não vai, ele vai dizer simplesmente função anônima e não vai te dar informação nenhuma. Uh, ajuda a gente botar um nomezinho de função aqui, porque ele aparece no call e a gente tem uma informação melhor de onde que ele está vindo. Um, exceto no I8. O 8 tem um bug no parser dele em que em todos os outros interpretadores, quando tu tem uma, uma declaração e uma expressão de função, que seria tipo var função uh, var g é igual a função f, o que, que ele faz? Ele reconhece que a expressão da direita, ainda que ela tenha um nome, ela é uma expressão. Ela é, ele é uma expressão de função que tem um nome. Então, ele valida o lado direito primeiro nesse sentido de expressão e depois associa esse valor com g ali. O e 8 não. Ele. Basicamente vê um function nome abre e fecha parênteses abre e fecha chaves, e ele diz isso é uma função nova. E ele cria uma função nova, coloca lá no nosso índice de funções, retorna o valor dessa função como um nil, digamos assim. E essa esse valor é reassociado a G, e aí a gente tem aquela situação ali onde F é diferente de G, sendo que os dois são a mesma função. Então é uma boa prática sim, mas com cuidados. Uh, specs tem definições, RFCs e diferentes tipos de abstrações de promises diferentes e um, o ponto é ninguém concorda em cima disso. Tá? O grande, grande número de, de, de implementações tem, a grande maioria é em cima de uma especificação chamada promises tipo a mas a discussão de tipo qual é que é o ultimate especificação de o que é uma boa promise está em aberto e se a gente bem conhece o pessoal que discute isso, vai estar tá em aberto para sempre. Uh, aí, citando algumas libs que, que têm implementações oficiais da, da especificação de uh, promises tipo A+, tem esses exemplos, um, o Q.js... E o Bluebird são disparados, as melhores libs que eu já usei. Elas são muito rápidas, muito práticas, elas, elas dão vários helpers para a gente transformar, inclusive, funções que vêm no formato de callback para funções que ficam no formato de promises. Então, elas têm adaptadores e coisas do gênero. Um, when e RSVP, que também são expoentes assim. E o jQuery, que eu estava usando como exemplo até agora, é o pior exemplo de todos. Porque, mas eu usei porque ele é o mais comum também, me perdoem. Um, porque ele não é aderente a nenhuma das specs que eu estou citando. jQuery ele viu a ideia de promises bacana, vou fazer a minha versão e não vou seguir a de ninguém e era isso. Então, tipo, começar usando jQuery e trocar para outra especificação é o um inferno. Mas se vocês têm necessidade de não importar novas libs e companhia, não deixa de ser uma opção. Agora vem o papo sério. Estou vendo um monte de gente com sem sorriso no rosto, olhando fixo para mim meio de, tipo... Eu odiei tudo que esse cara falou. Uh, isso é, é plausível. Inclusive eu tive essa semana no trabalho um amigo meu me falou assim: "Báudio, eu, eu quero fazer uma aplicação em JavaScript que está lidando com coisas assíncronas, mas eu não quero usar Promise. Aí eu falei para ele todo o conteúdo desse, desse, dessa parte de alternativa. São só três slides já está acabando. E hum, ele falou assim: "Cara, não gostei de nenhuma". Eu falei, tá, mas então por que você que não usa Promise? Ele disse, não, eu gosto de Promise. Quero dar sleep no meu, na minha aplicação, ele parar e só me retornar depois que o sleep terminou. Cara, aí não está me ajudando. <laughs> mas aí de alternativas, digamos que eu não realmente quero procurar algo que, que trate com, com desenvolvimento assíncrono, que não seja nesse formato de Promise, seja outro, outro tipo de coisa. Uh, eu botei três exemplos que estão sendo discutidos bastante ultimamente. Um deles sendo esse uh, Functional Reactive Programming, que é muito. Vou fazer um gancho também da palestra do Paulo ali, que tem toda essa parte de. Tipo, ela é meio que bolada para transformar a aplicação em. Tudo é abstraído como streams. Então, digamos, se você tem um evento de clique, o evento de clique ele é uma stream. E aí, basicamente, a tua aplicação inteira é como se tu pegasse, digamos, fizesse um script em bash lá pegasse todos os inputs que a tua obrigação pode ter e botasse num pipe com todo o teu programa. Assim. É mais ou menos por aí assim. Um, ainda não é muito estável, assim, não tem pouca discussão sobre o assunto, poucos, poucas libs, poucos frames que usam isso, mas é uh, bem interessante de ler e conhecer, assim, é, um, é uma maneira diferente de pensar nisso que vale a pena conferir. Eu botei um link do Bit.ly ali, ali porque, -Y porque é um, isso é um gist. E o link inteiro é cheio de números, é muito, muito difícil de compartilhar. Mas se alguém quiser pegar depois, me manda um e-mail, alguma coisa, que eu mando o link direitinho. Outra, outra alternativa é usar uma lib, por exemplo, async.js, que é meio que um helper para fazer coisas assim. E fazer usar o pattern de composição de funções funcional. Um, para agregar as callbacks em um objeto só e chamar só uma função como callback, por exemplo. Ele até bota um exemplo ali onde ele compõe as funções add e MU, que as duas são adição e multiplicação assíncronas, e depois chama elas juntas ali embaixo. E funciona, uh, só que dependendo de como tu implementar isso, e como isso, é, o async.js é só uma lib, eles não dão garantia de como o pessoal vai usar, fico alerta de que isso pode ser o mesmo problema do... dependendo de como a gente usa, pode criar o mesmo problema do... eu estou tentando... Uh, fazer isso funcionar de um jeito que não é o que foi bolado. E por último o Node Fibers, que é meio que um, uma extensão do Node que uns malucos escreveram e basicamente ele habilita fibers ou corrotinas, caso alguém seja familiar, um, em cima da engine do Node.js, o que significa que um, ele emula a possibilidade de tu efetivamente parar uma thread Uh, sem bloquear o, o loop principal do programa. Tem algumas aplicações que já estão usando isso, um, o Async Await, é uma lib uh, que está correndo por aí até, e que funciona muito semelhante, para quem conhece, aos operadores Async Await do C Sharp. Então, basicamente, tu, tu consegue simular o bloqueio de uma, de uma execução. É bem interessante olhar exemplos também. E, a princípio, é isso aí, gurizada. Estou deixando meu e-mail aqui porque um, vocês vão vocês vão ver que eu estou no Facebook e que eu estou no Twitter, mas meu Twitter está morto há muito tempo. Basicamente, se vocês olharem os meus últimos tweets, são as quatro últimas edições do Brasil Jazz. Mas e-mail eu respondo sempre. Então, se alguém quiser pegar alguma coisa, os slides da palestra, links, conversar sobre alguma ideia, dizer que eu falei bobagem, isso é muito frequente também. E nós podemos trocar uma ideia, fica aí o meu e-mail. Mas é isso aí. Obrigadão. Muito boa palestra. Alguém tem perguntas? Eu falei bobagem, né? Eu bem. Uh, parabéns pela palestra, bem interessante. Uh, Sobre Regenerator, que é aquela Lib e o que o branch Async dela, assim, tu já tem alguma experiência, chegou a usar, qual o teu parecer? Eu vou te ser sincero, eu tô super verde em toda a parte de. Tu tá falando dos generators da do 6 no caso. É, o Regenerator tem uma Lib que é, é como se fosse um polyfill quase para programação assíncrona, generators e Async await no, Sim. no JavaScript. O, é assim, o regenerativo em si eu não conheço, mas um, tem, tem livros que são semelhantes que tratam com esse tipo de coisa e que caem uh, naquele aspecto de assim, uh, na verdade o que eu falei de Promises, ele não exclui as outras as outras abordagens, na verdade composição de funções, uh, agregação de eventos, etc. Tudo são formas válidas, o importante é a gente manter em mente de usar a forma mais simples para resolver o problema que a gente tem na mão, né? e o um, que, que acontece um, Sim, são formas muito válidas. Às vezes, tipo, são arquiteturas melhores para os sistemas do que as próprias promises. É muito caso a caso. Uh, mas, de novo, uh, como, como ele não é, digamos, interoperável, você não consegue passar um objeto promise adiante para módulos diferentes do seu sistema e fazer modificações em cima disso. Cai naquele ponto de que, uh, sim, é possível bolar uma arquitetura de operações assíncronas em cima disso. Mas talvez, dependendo de como tu bola, tu pode cair nos mesmos problemas que a gente tinha com callbacks, com o generators, não sei o que é Generators, mas generators OS 6 é algo que possivelmente vai mudar bastante uma vez que o negócio pegar mesmo assim vai mud mudar bastante o jeito que a gente vai tratar com a sincronia uh, em JavaScript esqueci de falar uma coisa desculpa não sei se eu respondi a tua pergunta não, uh -huh, sim. Um, o Node fibers que eu falei antes ele é uma extensão do Node então do tipo não não, não tem nada parecido para browser pelo amor de Deus, não bloqueiem o loop do browser. Oh, oh. Ah. Cara, em primeiro lugar, parabéns. Aqui. Opa, estou aqui na ah. frente. <laughs> Beleza. Uh, parabéns, é muito legal. Vale. Uh, na verdade, mais uma observação: uh, quando tu falaste de alguns modelos diferentes para tratar sincronismo, e tu falaste de Reactive Program, uma coisa que vale a pena salientar é que, enquanto o Promise está muito vinculado ao mundo do JavaScript, seja uhum. browser, seja server-side o modelo de programação reativa é o que está começando a ganhar muita força e vazão num monte de plataformas. Exato. Então, o pessoal que está pensando em estudar para JavaScript, vale a pena estudar de qualquer forma, porque isso carrega para outras plataformas. Está tá muito popular hoje em dia essa discussão. Exato, exatamente. Mas valeu, valeu. É um belo comentário, na verdade. Eu estou indo nessa estrada também. Ah, legal. Eu estou indo legal. nessa estrada. Mas eu sei muito pouco para falar sobre isso ainda. <laughs> legal. legal, legal. Mas valeu, valeu. Mas e mais, mais alguma dúvida? Almoço, então? <laughs> Temos algo antes do almoço, mas valeu, obrigado. Valeu, valeu. Não fujam, filho.